Olá pessoal, comparando aqui o que foi acrescentado novo, uma das coisas aqui no 63 é a questão de tu ficar em cima da onde tu tá e ele te mostrar na linguagem como é que a gente faz, que é muito importante a gente saber isso aqui para poder fazer um comando programável, manual. E aqui embaixo mais opções, né? Então essa parte está bem mais completa no 20 e no 21. Eu vou mostrar nas duas versões. Aqui é no 20. Eu vou mostrar uma combox. Então, vamos supor que eu vou parar aqui em cima. Então, aqui ele me dava só essa informação GB, certo? Na mesma combox, mas na 21 agora. Eu vou parar aqui no mesmo local. Aqui ele está me dando uma informação bem mais completa agora, tá? Ele me mostra o comando, mostra o valor. Então é bem importante essa parte aqui de ajuda aqui que nos facilita na programação do dia a dia no 21. É isso aí, pessoal. Até mais.